Boa noite, eu sou Jaqueline Baute e este é o Criticalizando. Estamos aqui recebendo Anderson Ortega, estudante de audiovisual, que falará um pouco conosco sobre o cinema e a indústria cultural. Para retratar um grande sucesso de bilheterias, James Pedroso, que retratará um desenho maravilhoso para nós. Boa noite, Hannah. Boa noite, Edu. Boa noite. Boa noite, Anderson. Boa Boa noite, noite. James. Para começarmos, gostaria de saber de você se ainda acredita na arte pela arte, ou se toda obra exerce duas funções, a artística e a comercial. Perfeito. O meu modo de ver, acho que desde sempre toda a obra ela exerce as duas funções. Ela deve ser artística e deve ser comercial. Há sempre as pessoas que dizem, que alegam que quer viver da arte, pela cultura, mas isso praticamente é muito difícil de se conseguir pelas questões de valores, de sobrevivência, de custo para a Na verdade, produção tudo tem um custo, sair né? exatamente. Alguém vai ter que pagar. Então, acho que um ponto interessante é que o pessoal tem essa visão de arte pela arte, como se fosse alguma coisa. Eu tenho trabalho como advogado, por exemplo, e faço cinema, faço alguma coisa relacionada a isso. Por exemplo, vou fazer um documentário, só que meu trabalho não é fazer documentários. Então, isso quer dizer que eu amo fazer documentários, no caso. E não é desse jeito. Pode ser um artista pintar uma tela e ele ganhar dinheiro com aquilo, viver daquilo e ser mais pela arte. Eu acho que existe toda essa discussão que o pessoal acha que a arte pela arte ela não precisa ganhar dinheiro com isso. Eu acho que ela entra como se for, quando é um segundo plano, né? Você tem uma carreira e aí você pode usar isso como um hobby, né? Eu acho que Eu seria acho que a gente assim. pode afirmar que assim, não, o objetivo final nunca é o dinheiro, e sim um resultado artístico bom, que vai ser referência para as outras pessoas. Aí o dinheiro ele acaba sendo a consequência desse bom resultado, né? Entendendo. Isso, há também quem faz por amor e realmente faz pelo amor aquilo para ver a sensação que aquilo vai causar em outras pessoas, como obra de arte, a sensação que vai transmitir, a interpretação que a pessoa vai ter. Então isso também já é gerado pelo amor, mas também ao custeio e a todo o processo de criação também. E a propaganda midiática realmente nos atinge de modo que não conseguimos oferecer qualquer resistência? Não. Acho que não pode afirmar que a gente não pode oferecer qualquer resistência. Porque até tem lei por trás para a construção de uma imagem, como ela vai aparecer, em quantos segundos ela pode. Existem leis internacionais com relação a frames, que eles, é a reprodução no cinema de aparecer num filme, né, no caso, de aparecer repetitivamente em um determinado espaço curto, determinado símbolo ou imagem ou uma palavra. Então isso realmente acaba despertando Um no interesse. ser, ele fica com aquela dúvida de que não, eu quero saber o que é isso depois. Mas não chega a ser irresistível, né? Eu tenho como fugir. Mas para uma criança e para um adolescente, isso pode ser mais intenso ou não? Sim. Pode ser mais intenso para uma criança, para um adolescente, para qualquer um. É dependendo da forma como o contexto da produção ele foi feito. Certo? Então ele está muito vinculado a público-alvo. Quem eu vou atingir e como eu vou atingir. Você acha assim que os filmes de romance, eles seduzem tanto quanto os violentos? É uma boa pergunta. É uma boa pergunta. Acho que na minha opinião, sim, todos eles têm drama por trás, né? Drama é um dos gêneros inclusos em todas as linhas que você tiver cinema hoje, você tem momentos de drama. E o drama é o que prende a atenção. É o que faz você se interessar pela história que está se passando no filme, independente do gênero dele, seja comédia, seja ele cria uma expectativa para que você aguarde o que que vem na próxima cena, né? Como vai desenrolar? E aí seja aí é o que difere o romance por uma aventura, um policial,
Aí são mais os efeitos da cena, né? Roteiro de cena, movimento, que aí faz você, né, ficar o tempo inteiro em choque. Mas um romance também te dá isso. Porque na hora que o mocinho encontra a mocinha e chega no ápice, né? Finalmente eles se encontraram, você também tem essa sensação. Seria a busca de cada um pelo amor eterno? Pode ser que sim, pode ser que sim. Pode ser que sim. E a violência, ela chega a atingir os adolescentes, de certa forma? Ou isso já é do ser humano? Não, ao meu modo de ver, assim, o ser humano ele lida com imagem ainda no espaço curto. Se nós formos pegar o tempo de existência do ser humano, então nós estamos lendo imagem e nos adaptando com essa coisa em movimento, em digital, e saber produzir em movimento, então há pouco tempo. Então, realmente, possamos estar passando numa fase de isso afetar diretamente a sociedade. Mas, por outro lado, a gente tem toda essa onda de mundo digital, que uma criança hoje de 2 anos já utiliza um iPad. Um tablet, né? Exatamente, ela tem um tablet, no caso, né? Então, e isso faz com que ela já se adapte a esse contato com um mundo de imagens que há 20 anos atrás a gente não tinha. Não era tão comum como hoje em 2013. Hoje nós temos muito acesso, né? Mas isso. Você acha que o aumento da violência infantil está realmente ligado diretamente a esse tipo de informação que a criança consome? Por exemplo, um filme ou um videogame? Você acha que o motivo pela criança cometer tal crime? Pode desencadear, porque a gente também mexe com questões psicanalíticas quando nós estamos vendo uma imagem. Mas isso também está muito vinculado à formação daquela criança. Uhum. Sabe? Para mim, eu acho que é muito vinculado ao contexto cultural e interpretativo dela. Né? O filme pode interferir? Pode. Mas ele também tem que ser colocado na vida dela como aquilo é só um entretenimento. Aquilo não pode passar da tela para a vida real. Então, deve haver uma educação especial para esse tipo de intervenção, então. Perfeitamente, isso mesmo. A televisão, hoje em dia, de certa forma, exerce a função do cinema na época do seu surgimento? Bem, se dizer assim, olha, nós fizemos uma pesquisa agora com relação aos seriados, né? Então, eu estou defendendo meu projeto de produção audiovisual, e a base da pesquisa foi em cima de seriados. E fala exatamente a história de seriados. Ele mostra que ele é um gênero que ele transmutou de contos para o cinema. Ele evoluiu o cinema e ele saiu do cinema, foi para o rádio. Ajudou na criação de rádio novela. E para a TV chegou da mesma forma. Então, esse formato de programas que tem continuidade, seja uma novela que fica durante 9 meses... diariamente sendo exibido capítulos, ele tende sim a... O telespectador tende a ficar preso nele. Gosta. Parece, ele gosta de produção em série. Em relação às críticas, no caso, quando a teoria crítica surgiu, falava-se muito de que o cinema ele era algo muito ruim. E hoje acontece isso de certa forma com a televisão. A gente vê muitas pessoas criticando tal comportamento de tal pessoa, por causa que ela viu aquilo em num programa, por exemplo. Sim. Você acha que há essa relação de cinema antigamente e televisão hoje? A arte ela sempre foi um meio visto pela sociedade como algo meio sujo. Uhum. Um meio sujo. Então, acho que há pouco tempo no Brasil que nós começamos a fazer os grandes ídolos televisivos, né? Então, porque quando eu falo pouco tempo, é porque 50 anos é o que a TV tem um pouquinho mais de tempo no Brasil. E a gente tem 50 anos que faz grandes ídolos e eles vão ultrapassando a época. Que era o caso de Hebe Camargo, Ari Toledo, tem uma grande, Chico Anísio, todos eles vieram do rádio e se tornaram grandes ídolos. Só que hoje o que acontece muito está vinculado mais uma notícia popular, né, do mundo pop, de um interesse de saber o que aquela personalidade fez na hora vaga dela. Uhum. E você mistura o ídolo que está na frente.
seu ídolo que está na frente da câmera com um cara que está num bar tomando uma cerveja e fez alguma coisa de errado. Então, acho que isso acaba afetando demais. Então, isso é uma coisa meio que cultural. Por exemplo, sempre vai ver isso. Se hoje se antigamente foi com o cinema, hoje é a TV, próxima década pode ser o rádio ou alguma coisa internet que surgir. Também. Você acha que sempre vai haver essa crítica com o novo? Sim, acredito que sim. E a internet, ela possibilita isso muito através das redes sociais. Uhum. Então, as redes sociais, ela cria ídolos momentâneos, certo? Então, a gente teve ali o PC Siqueira, tem o pessoal da Porta dos Fundos hoje. Então, eles são ídolos momentâneos, né? Num determinado momento, eles estouraram, ficaram muito em evidência por causa do mundo digital, né? Da rede social, e isso traz fama para eles. Aí é que é o depois, né? O ruim da fama é esse. E agora, gostaria de pedir ao James que nos mostre qual foi o sucesso de bilheteria retratado durante nosso programa. Boa noite. Olha... Piratas do Caribe. Eu gosto desse filme. Você assistiu? Filme interessante. Ele tem um lado histórico bem interessante. Vale a pena assistir, quem não assistiu. Nossa, arte pela arte, ó. Muito bonito, muito, né? Bonito. Muito bem elaborado. Parabéns, James. Muito, muito obrigada, James. E este foi o Criticalizando. Obrigada pela audiência. Boa noite.